Conexão Poder. Oferecimento Mobile Escritórios. Maior criatividade por metro quadrado. Residencial Vale das Palmeiras. Seu apartamento rápido, fácil e incrível. Tubarão Esportes. A força do esporte. Realce Persianas para os ambientes mais charmosos. E Titânia Telecom. Soluções para conectar negócios e pessoas. Muito bem, o Conexão Poder recebe o secretário de Planejamento do Estado, Guilherme Miller, para falar sobre economia, pagamento de salário de servidores, o planejamento para 2018. Na bancada está a jornalista Ana Carla Costa. Primeiramente, secretário, seja bem-vindo aqui ao Conexão Poder. Eu que agradeço o convite e estou à disposição de vocês dois para qualquer tipo de esclarecimento. Então vamos começar com uma pergunta picante aqui que envolve os servidores do Estado, que é a questão do pagamento do salário dentro do mês. Nós sabemos que o final do ano de 2017 foi bastante difícil para o governo, teve que escalonar salários, houve atrasos e o planejamento é que em 2018 esses pagamentos sejam feitos dentro do mês. Pelo menos foi o que a gente viu na mídia. Isso vai acontecer? Ou não, assim, eu ouvi também a notícia na mídia, mas eu acho que esse é um desejo de todos, né? Quer dizer, é um desejo do governador de voltar a pagar no dia 30, mas só que a realidade desse momento não dá para estabelecer um prazo e nem que vai ser pago em janeiro, em fevereiro, em março, em abril, porque não dá para poder imaginar ainda como que as receitas vão de fato a realizar no ano de 2018. Na verdade, se você me perguntar quando, eu não sei te dizer, que não vai ser nos próximos meses, porque os recursos são insuficientes. Só para vocês terem uma ideia, a folha de dezembro vai ser paga até o dia 10 de janeiro, dentro das previsões. Isso significa cerca de 680 milhões de reais. Aí a gente fica imaginando, se é para pagar dia 30 de janeiro, você tem que pagar 680 dia 10, mais 680 dia 30 de janeiro. Quer dizer, então são duas folhas no mês. Quer dizer, então isso tem que ter uma programação com muita previsibilidade para num determinado mês do ano isso acontecer. Quer dizer, eu diria que esse é o nosso objetivo maior, mas que a gente não tem absolutamente condições de fazer nenhuma previsibilidade nesse momento. E não dá para criar essa expectativa para o servidor nesse momento. Então vou mudar um pouco a pergunta, secretário. Existe possibilidade de atraso salarial dos servidores em 2018? Porque o fantasma do atraso, ele permeou todo o ano de 2017, né? Houve atrasos de alguns dias, escalonamento de salário, muita dificuldade e a gente vê que a crise continua, principalmente em setores do governo, como a saúde, por exemplo, né? E até o pagamento de servidores e de pagamentos de dívidas, dependendo de repasses da União, enfim, de pagamentos de dívidas que o governo vem recebendo. Existe essa possibilidade concreta de atraso de salário em 2018? Eu diria que a prioridade é o pagamento do salário, até porque é a maior conta que o Estado tem. Quer dizer, de tudo que o Estado vai gastar no que vem, 80% vai ser para pagar salário. A possibilidade de atrasar, a gente não trabalha também com essa hipótese, porque todo o esforço, toda a prioridade, toda a preocupação é fazer com que o salário não atrase. Quer dizer, é diferente de dizer que a gente vai pagar dia 30. Quer dizer, eu estou dizendo que dia 30... Mas mês, é igual dizer que vai pagar até o dia, o quinto dia útil do mês? Ou no décimo dia. A gente está programando pagar o que a Constituição estabelece como limite nosso dia 10. Uhum. Quer dizer, a gente não está trabalhando que vai atrasar. A gente está trabalhando que vai fazer esse esforço. Só que esse esforço gera consequências na gestão dos outros gastos, inclusive da saúde. Porque se você estabelece como prioridade uma conta tão grande para você pagar no dia 10, você tem que então esperar fazer com que esses recursos estejam disponíveis para depois você pensar em pagar as outras contas tão importante quanto. Uhum. Quer dizer, você não pode deixar, é evidente, de pagar a saúde. Quer dizer, a saúde foi prioridade do governo Pedro Taques em 2017 e vai continuar sendo a prioridade. Ela inclusive, de uma certa forma, está expressa nessa lei orçamentária de 2018. A obrigação constitucional de transferir recursos para a saúde é 12%. É 12% não da receita total, é 12% da chamada receita tributária própria.
que é a chamada fonte 100, para poder identificar. Agora houve um aumento, né? Houve um aumento, está 14, pulou praticamente 2% a mais. Quer dizer, 2% a mais já é um recurso a mais para a saúde. É insuficiente? É insuficiente. Tá, mas... Na verdade, todos os cálculos que a saúde faz, ela teria que ter no mínimo de 15% a 16%, até 17% para você ter, de fato, um alívio. Isso também não foi possível colocar no orçamento, mas a saúde é prioridade tanto quanto pagar pessoal. Mas o que, que a gente, eu acho que a população mato-grossense, né? Porque a gente sabe, principalmente Cuiabá é uma cidade que vive muito com relação, dependente do servidor público, né? O comércio, né? E a expectativa era, que janeiro a gente não vai ter mais o FEX. A gente não tem mais o repasse da Conab, que o governo conseguiu esse valor aí, 110 milhões, né, se eu não estiver enganada. Cento e pouco. Tem mais esse dinheiro que recebeu da Energisa, um valor que conseguiu pagar, inclusive o salário também do servidor. Como é que vai equacionar tudo isso agora no mês de janeiro, né? Aonde vai conseguir recursos para você pagar o salário? Porque a gente sabe que tem 13º ainda... Que já pagou o 13º dos comissionados não, e inativos? Esse é com o FEX, né? Esse vai pagar agora, esta semana. A previsão é pagar esta semana. Então a gente tem... Esse dinheiro já vai sair do caixa, né? Tem janeiro, que é um mês crítico, né? Todo cidadão sabe que o janeiro é um mês complicado para todo mundo. Acho que para o Estado também deve ser. Como é que o senhor está planejando sem essas verbas, digamos, extras, né? Extra mesmo, só foi a Energisa e a Conab, porque o FEX estava no orçamento. O FEX de 2018 está previsto no orçamento. Quer dizer, o FEX não é uma... Não é uma opção nem ligar o FEX, né? O FEX é uma obrigação constitucional. Quem atrasou foi a União, né? É uma obrigação constitucional da União, não é uma opção pedir. Mas o Estado não pode depender do FEX para pagar salário. Não, depende do FEX, sim, para... Inclusive, isso depende, tá na previsão. E como a gente sabe que entra em novembro e dezembro, o FEX serve para poder fechar o ano de fato. Entendi. Quer dizer, dentro de uma programação que a gente faz mensal, tá lá o FEX 500 milhões em novembro. Inclusive, havia uma promessa que vinha em novembro 500 milhões, dos quais 25% são dos municípios. Quer dizer, então, FEX não é novidade. Novidade, e aí sua pergunta é muito importante, são as chamadas receitas extraordinárias, que não são aquelas ordinárias. Ordinárias são aquelas que acontecem todo do mês. Não vai ter Votorantim mês que vem, não vai ter Energisa mês que vem. Mas essa é a história do ano inteiro. A Energisa entrou em dezembro, a Conab entrou em final de novembro. Quer dizer, todos os meses a gente vai ter a mesma dificuldade que nós tivemos no ano que vem, só que eu acho, e tudo indica, que os meses de 2018 vão ser melhores do que os meses de 2017. Quer dizer, só vê essa reação da economia de economia fato. A economia vai, todos os indicadores estão indicando isso, tanto em nível de renda, por exemplo. O indicador de renda e de emprego em Mato Grosso cresceu. Isso significa o seguinte: vai ter mais consumo. Se vai ter mais consumo, você arrecada mais ICMS. Sim. É uma regra lógica, né? Se você tem essas variáveis econômicas positivas para o funcionamento da economia, você espera ter uma arrecadação maior do que do ano passado. Tanto é que na previsão da Lua, nós estamos prevendo das receitas tributárias crescer cerca de 8%. Com uma inflação girando em torno de 3%, você começa já a ter folga no funcionamento. A única saída que a gente tem, de fato, é fazer com que as despesas não cresçam mais do que as receitas. Como fazer isso? Inclusive a PEC nos obriga, a partir de 2018, a fazer isso. Quer dizer, os gastos, por exemplo, de pessoal não estão congelados, mas eles não vão poder crescer acima da inflação. Certo. O duodécimo dos poderes, eles não estão congelados, mas eles só vão receber mais 3% do que eles receberam em 2017. Então a saída para essa... Mas isso é suficiente para... Não, não é suficiente para você resolver o problema de vez. Mas é um ponto de partida para você resolver no tempo uma crise fiscal que é insustentável para o estado de Mato Grosso. Quer dizer, na verdade, todas essas dificuldades que nós temos é que nós temos um elevado gasto obrigatório que você não consegue diminuir, e esse gasto obrigatório, que é basicamente pessoal, que cresceu nos últimos anos muito acima do crescimento da receita. E olha que a receita em Mato Grosso tem um crescimento histórico maior do que a média do Brasil.
Quer dizer, nos últimos 10 anos, o crescimento da receita, as receitas ordinárias do Estado, as receitas correntes, cresceram cerca de 11% ao ano. Uhum. Só que as despesas cresciam 20% ao ano, 18% ao ano, para ser mais preciso. Quer dizer, quando você tem isso, é uma coisa como o seu salário. Você ganha 5 mil reais por mês e aí passa a ganhar 10 mil. Mas você ganha 5 mil a mais, mas se você começar a gastar 10 mil a mais, não adiantou nada. Não, é. Você acha que está melhor, mas uma hora você vai ter que voltar à situação anterior. Na verdade, foi isso que aconteceu no Estado. As chamadas despesas obrigatórias cresceram muito mais. E despesas obrigatórias, quando eu falo obrigatórias, porque elas são rígidas. Você não decide, você não tem capacidade de dizer o seguinte: eu vou diminuir o salário do servidor. Isso não pode. Mas isso lá é atrás, eu sei que o senhor entrou no governo agora em 2017. Não tem nenhum ano ainda. O senhor estava no governo Mauro Mendes, na prefeitura de Cuiabá. Mas os críticos ao governo Pedro Taques afirmam que o governo errou no início da gestão, errou a forma de gerir o Estado, tomou decisões erradas. Por exemplo, o governo Silval contemplou várias categorias do Estado com reajustes, né? O governo poderia ter tomado a atitude de não dar esses reajustes, né, adiar ou protelar, ou enfim. E por uma decisão, talvez, isso é o que eu ouvi de deputados de oposição e na imprensa também, por uma decisão política, ele manteve esses reajustes, mesmo sem, talvez, calcular o comprometimento que isso ia causar para as finanças do Estado. Realmente isso aconteceu? Era possível evitar toda essa crise não dando esse reajuste, ou não dando esse reajuste e impedir essa crise? Eu queria ver como que não dá esse reajuste. Quer dizer, depois que passa, é muito fácil fazer esse tipo de análise. O erro foi o governo anterior ter feito isso. Deixado essa bomba, né, de efeito. Deixou uma bomba. Inclusive, não foi só o governo, foi o governo e a Assembleia. Sim, porque todas as leis. A Assembleia aprovou, né? Quer dizer, a lei aprovou. Quer dizer, agora isso passa a ser culpa do governador. O Supremo Tribunal Federal, o ministro Lewandowski, já disse que tem que pagar a RGA dos servidores da União. Quer dizer, é mais ou menos o que você disse para mim aqui agora. Olha, o governador não precisava pagar, mas não, se você não fizesse pagar, estava tudo judicializado e uma hora nós íamos ter que pagar, inclusive com juros e atraso. Esse é o problema. Quer dizer, essa política expansionista de gasto do pessoal, você não pode imputar ao governo Pedro Taques. Sim. A única coisa que o governo Pedro Taques fez corretamente, porque os resultados estão sendo demonstrados, foi ter ampliado o contingente de servidores na segurança pública. Quer dizer, isso garante, inclusive, uma tranquilidade ou uma sensação de segurança muito maior do que no governo anterior. Sim, uma necessidade. É uma necessidade. Quer dizer, se você pode questionar, é questionar isso. Olha, mas aí é o seguinte, se não dá, continua pagando os salários como vieram no governo passado, com todos os repiques de progressão, e não vou dar segurança para ninguém. E a cobrança, né? E a cobrança da segurança. Quer dizer, os indicadores hoje de segurança colocam o Cuiabá num patamar muito, mas muito superior dos governos anteriores. Quer dizer, isso significa o seguinte, que a opção de governar é muito difícil. Quer dizer, você tem leis para cumprir. Bom, tem que cumprir lei, ou não vamos cumprir a lei. Se não cumprir lei, você acaba pagando mais caro por não ter cumprido a lei. Aí você tem ainda mais necessidade de responder à sociedade demandas que eram latentes. Secretário, o senhor está falando assim, desculpa, Rafael, é uma falta de responsabilidade do gestor, né? Porque assim, você não pensa no Estado, você não planeja, né? Você dá esse aumento. Não estou dizendo que o servidor não mereça, merece sim. Merece ganhar muito mais do que ganha hoje. Mas assim, você compromete todo uma gestão futura, como eu não vou estar mesmo no governo, então o problema é de quem vai entrar. Devia ter mecanismo que impedisse esse tipo de ação, né? Na verdade, tem. Quer dizer, existem regras, por exemplo, da Lei de Responsabilidade Fiscal, que foi uma lei de uma conquista da sociedade, que estabelece que você tem que ser responsável fiscalmente, que você não poderia gastar mais do que um determinado limite. Na verdade, hoje nós gastamos mais do que esse limite, por conta dessa rigidez. O Tribunal de Contas, recentemente, do Estado de Mato Grosso, fez uma recomendação
alertando que você não pode mais pagar absolutamente nenhum acréscimo do salário de ninguém. Quer dizer, ele não disse para não pagar o salário que você tem direito, mas você acresceu alguma coisa no salário a partir de agora, você não pode mais. Então, o tribunal devia, então, quando for votar as contas do Silval lá atrás... Não podia ter autorizado. Não podia ter autorizado. O tribunal de contas tinha que ter reprovado. O tribunal de contas falhou? O tribunal de contas tinha que ter feito um alerta, ele não falha, ele recomenda e alerta, e quando você não segue aquilo que o Tribunal de Contas, ele pode punir. Mas ele não fez isso, né, secretário? Na época. Olha, em 2015, se você pegar, está no Portal da Transparência, você pega um relatório de gestão fiscal de abril de 2015, primeiro ano do mandato do governo. Todo quadrimestre há um relatório fiscal que mede esses indicadores. Nesse mês de abril, do primeiro quadrimestre, abril de 2015, o Estado já gastava acima do limite permitido. 49,3%. Naquele momento, tinha que ter sido feito, provocado pelo Tribunal de Contas, que não pode gastar mais com o pessoal. Quer dizer, você teria que dar uma olhada para ver o que você pode fazer. Hoje, nós não estamos gastando mais 49%, nós estamos já gastando 51%, porque os gastos continuaram aumentando. Né? Ainda que a receita cresceu nominalmente. O Estado, inclusive, passa por uma dificuldade porque nos últimos 4 anos, inclusive 2013, 14, 15, 16, as receitas cresceram, mas não cresceram acima da inflação. Agora, só que as despesas cresceram acima da inflação. Quer dizer, aí você vai desembocar numa situação como essa. É aquela pergunta original que você me fez. Quer dizer, vai atrasar salário? Quer dizer, você tem que olhar todo mês um esforço tremendo para não atrasar salário, porque as despesas são muito grandes e a despesa pessoal é uma despesa enorme. Agora eu vou fazer uma pergunta e falar que o governador planeja para o senhor não brigar comigo. Mas o governador disse durante a caravana, a última caravana que teve da transformação em Rondonópolis, que planeja fazer um concurso público também para a área de segurança já em 2018, se a lei de responsabilidade permitir. Você me fala que essa lei já está estourada, o TCE também já emitiu essa notificação ao governo. Há essa possibilidade ou é só um sonho do governador para 2018? Nesse momento, com esse alerta feito, você pode até preparar o concurso, mas não vai poder contratar de imediato. Você vai ter que esperar Você pode fazer o concurso, você né? Pode, mas você vai ter que esperar a melhora da situação fiscal do Estado. A não ser que é para substituir vacâncias que ocorreram. Quer dizer, aí você não pode impedir. Se você tem, sei lá, 1.000 professores que aposentaram, não tem como. Você tem que ou contratar para substituir ou fazer um concurso, porque você não pode ficar sem. Ou então você pode até nessa oportunidade verificar, você não precisa chamar mais 1.000, pode chamar 500 para poder dar conta. Quer dizer, a gestão fiscal, ela não é para impedir os gastos públicos e nem fazer com que falte recurso para a educação, falte recurso para a saúde. Na verdade, uma situação como essa aqui, de fato, você tem que priorizar o gasto. Já que você sabe que você não vai conseguir atender tudo, você prioriza. E a prioridade já foi estabelecida pelo governador. A prioridade se relaciona à saúde, educação, segurança e infraestrutura. E o salário, né? Bom, salário está dentro, porque se você não paga o salário, você não vai ter educação. Se não paga o salário, você não vai ter saúde. Quer dizer, você não paga o salário, você não vai ter segurança. Porque, para você ter uma ideia, só um exemplo da segurança. A segurança tem um orçamento hoje da ordem, para 2018, da ordem de 2 bilhões e 200. Desses 2 bilhões e 300. Desses 2 bilhões e 300, 2 bilhões é folha. O resto, sabe o que é? É aluguel de carro para o cara dar, munição, combustível, proteção, treinamento que eles fazem. Na verdade, a segurança tem, eu não sei se eu falei correto, é 2 bilhões e meio, que é o total do orçamento, sendo 2 bilhões e 200 para o pessoal. Agora, secretário... Você vai na educação, mesma coisa. O menor índice de proporcionalidade entre gasto, orçamento e gasto com o pessoal é a saúde. A saúde tem um orçamento de 1 bilhão e 800, que é maior do que do ano passado, mas o gasto com o pessoal gira em torno de 750 milhões. Quer dizer, uma tá proporção menor. É uma proporção menor. Porque é por causa do. Porque você gasta muito com a área instrumental, hospitais, medicamento e tal. Mas já a segurança não, sem gente você não faz segurança. O senhor falou há pouco que o governo leva um déficit já de 680 milhões da folha. Correto. É resto a pagar que você vai ter que pagar mais. Mas nós temos também a questão do repasse aos poderes, os duodécimos que ficaram para trás.
E o que vai ser feito para quitar esses duas décimas? Porque é uma mais cobrança... Mais de 300 milhões? Para esse ano já está mais de 300. Então, há uma cobrança dos poderes muito forte em cima do governo. E justa, né? Porque... E como vai fazer para poder equilibrar a folha de pagamento, pagando até no décimo dia de cada mês, pelo menos, né? Pagar as emendas dos deputados, que também, agora o governo promete pagar 50 milhões, mas a gente sabe que é bem mais o valor, 120, né? 120, se eu não me engano. Como que vai fazer para pagar todas essas... Eu só queria fazer uma pergunta. Esses 300 milhões do décimo atrasado é impagável, né, secretário? Não. Dentro dessa realidade hoje... Em 2018, eu volto para a decisão mais importante que o governador Pedro Taques tomou em 2017, que ele precisa entender. E não é qualquer governante que toma essa atitude, é você estabelecer uma política de limitação de gasto, que é, na verdade, a PEC do gasto, que ficou conhecida assim, mas ele estabelece um novo regime fiscal, é um regime de recuperação fiscal. O regime de recuperação fiscal é difícil de implantar, mas fácil de entender. É você fazer com que esses gastos cresçam mais do que a receita. Se você tem um crescimento de gasto, de uma receita crescendo a 10%, você não pode mais permitir na história de Mato Grosso que as despesas cresçam mais do que 10%. E foi o que aconteceu nos últimos 10 anos. A PEC interrompe isso. E você cria, então, uma perspectiva de sair da crise daqui uns anos. Que não é nem 18 nem 19. A previsão que a gente faz é sair a crise de 2020 para responder a tua pergunta, como que a gente vai resolver todo esse tipo de problema. Resolver todo esse tipo de problema é fazer com que pague tudo que você está devendo e pagar o corrente. Isso a PEC faz uma previsão e a gente faz, inclusive, uma projeção. Só que a PEC é médio ou longo prazo, né? Não, é a partir de 2018. Tudo bem, mas assim, você não consegue ter o retorno imediato dessa economia no caixa no primeiro mês. Claro que sim, porque senão nós vamos estar gastando do mesmo jeito que nós gastamos anterior. Quando eu falo que 2018 vai ser melhor que 2017, é por isso. Tudo bem. Mas não é suficiente para resolver todos os problemas do passado. Vamos separar então o duodécimo das emendas. Como resolver a questão do duodécimo? Como é que está essa negociação com os poderes? Porque o governador fez uma declaração polêmica, né, essa semana, ou semana passada, disse que os poderes estão funcionando muito bem sem os duodécimos, né? Sem os atrasados. Havia, então, de repente, um pacto aí por Mato Grosso, abrir mão dessa dívida aí. Eu sei que é de direito deles, a gente não está nem questionando isso, mas o que eu vejo um esforço muito grande do executivo para resolver esses problemas. A gente tem problemas sérios. Tem gente morrendo, o secretário, sem medicamento, que custa R$200 na farmácia de alto custo. Tem gente morrendo por falta de hospital, de leito de UTI. Então, assim, os outros poderes pouco contribuem com isso, se a gente for analisar. Eu sei que o senhor não vai concordar comigo e nem pode, pelo seu cargo, mas a gente vê o esforço do executivo e muito pouco esforço da Assembleia, do Judiciário, do Ministério Público, porque assim, eles têm pouco, se você, o duodécimo da Assembleia Legislativa, pelo o que eles fazem efetivamente, e o que a atribuição que o Estado tem, que o Executivo tem, é absurda, né? Então, a diferença é muito grande. Então, como é que a gente, como resolver essa questão do duodécimo? Existe alguma discussão? Eu sei que o governador parece que ia reunir com os poderes agora, antes do final do ano, para repactuar, talvez, essa situação toda. A Assembleia, os outros poderes ameaçando em atrasar salário porque não recebe duodécimo. O governador repassa e aí eles pagam, é aquela confusão toda. Como é que o governo vai equacionar esse problema? Secretário, o senhor responde depois do intervalo. A gente volta já. Muito bem, nós estamos de volta e a Ana Carla Costa fazia uma pergunta para o senhor sobre a questão do duodécimo dos poderes, como resolver. Eu acho que a Ana Carla fez uma pergunta muito importante, na medida que você deve os poderes, você acumula uma dívida. Tanto é que já existe até um TAC, que é um termo de ajustamento de conduta. Que não foi cumprido. E esse TAC, vamos dizer assim, está aumentado em função dos atrasos desse ano. A PEC, quando eu falo que a PEC não é só limitar gasto, a PEC estabeleceu uma política de gasto. Uma das políticas de gasto adotada é o seguinte: como a intenção é fazer com que as despesas cresçam menos do que as receitas, e se as receitas crescerem mais do que está previsto,
Essa diferença entre o que está previsto e o que está orçado, ele vai para pagar o TAC, vai para pagar os restos a pagar. Porque para a saúde tem 160 milhões de restos a pagar. Ainda que foram transferidos e de anos anteriores. 160 com hospitais regionais, filantrópicos, enfim. E é de anos anteriores. Ah, não é só de 2017. Não, de anos anteriores, 160. Na PEC já estabeleceu que a prioridade, prioridade das prioridades é pagar todas as dívidas da saúde. Aí você tem o TAC para poder fazer. Que 20%, vai ter que refazer o TAC. Não, né? Refaz, combina, mas à medida que você faz, a cada quadrimestre tem um excesso, você vai resgatando esse TAC. E aí, se você tiver sobras maiores, a prioridade vai continuar sendo segurança e saúde. Quer dizer, então não há milagre. Mas como é que está essa discussão com os poderes atualmente? A conversa é evidente. O governador falou que parte do FEX vai para os poderes. Vai pagar o décimo do mês ou os atrasados? Não, vai completar recurso que não estava previsto ir para os poderes em função do FEX. Agora, essa distribuição exata de quanto vai, aí eu não tenho. Quer dizer, aí o caixa que administra. Uhum. Mas, na verdade, uma das prioridades do FEX é alimentar os poderes. Uhum. Como também é para poder pagar as emendas impositivas. Quando a gente fala que os deputados têm emenda que não foram pagas, é porque em Mato Grosso, acho que praticamente em Mato Grosso, que existe a chamada orçamento impositivo das emendas dos deputados. Quer dizer, você não pode deixar de cumprir porque está previsto, não na LOA, está previsto uma regra legal fora da LOA, você tem que fazer emenda para poder mandar para eles. Quer dizer, e isso deve. Muitas das emendas não vão receber porque eles não conseguiram implementar, porque a emenda, você faz uma emenda, depende de um convênio que você faz com o município, você quer fazer arrumar uma praça no município de Acorizal. Quer dizer, você faz uma emenda para poder fazer isso, tem que fazer um convênio com o município, transferir o recurso para poder fazer, e muitas vezes não se consegue implementar isso. Mas esse ano o desempenho dos deputados com emendas foi muito mais elevado do que o ano anterior. Porque normalmente sobrava 40, 50, às vezes 70 milhões que ninguém reclamava porque não deu certo. Então, esses 120 milhões que os deputados afirmam que o governo deve, quantos que deve ser empenhados? Não, está devendo cerca de 50 milhões. Secretário, aprovou essa novela que foi a PEC que a gente acompanhou durante o ano de 2018, praticamente todo, de 2017 praticamente quase todo. Quase que a PEC da discórdia. Quase, né? Foi a PEC da discórdia. Aí vem agora uma outra etapa que já deveria também ter sido discutido, eu acho que junto, já que estava nesse bolo todo, que é a reforma administrativa e a reforma tributária. Em 2018 sai, ano eleitoral, sai essas reformas? Olha, algumas reformas nós somos obrigados a implementá-las por conta da PEC. Estou falando, a PEC é um documento que hoje é uma emenda constitucional 81, né? É a chamada emenda constitucional 81. Ela é muito mais do que limitar só o gasto. Ela tem esse lado também. Ele tem... nós somos obrigados a propor uma grande reforma administrativa no Estado para moldar esse Estado no tamanho que ele tem que ter para poder... E não se trata apenas de reduzir cargos de confiança ou diminuir secretarias. A gente quer fazer uma reforma administrativa que a gente defina bem qual é o papel do Estado nos próximos 10 anos, pelo menos. O que, que ele vai ter que fazer? Então, é uma reforma profunda que a gente acha que vai levar aí uns 6 meses para propor. Quer dizer, porque mas a gente já está começando a trabalhar nisso? Todo mundo está pensando nisso. Por exemplo, na minha Secretaria de Planejamento, eu estou com um desenho da Secretaria, porque a minha Secretaria, a Secretaria de Planejamento é uma Secretaria que vai ter que existir. Ela pode até incorporar outras funções. Né? Mas ela é muito ela é uma obrigação, você pode olhar. A secretaria mais importante mas mesmo assim a gente quer fazer com que ela seja uma secretaria mais leve, que tenha uma função clara, específica, todo mundo empenhado naquele foco e tal. Isso é uma delas. Mas o senhor é um gestor muito experiente, já teve em vários governos. O senhor acredita que num ano eleitoral é possível implementar uma reforma administrativa? Não, o que eu coloco para você é o seguinte, eu falei que poucos governantes tiveram a coragem que o Pedro Taques teve. Quer dizer, porque ele, como governador, sabe exatamente das dificuldades que tem como governar esse Estado. E um dos problemas são esses que ficaram estabelecidos na PEC. Quer dizer, aí ele pensa no Estado. Quer dizer, tanto é que a PEC foi proposta inicialmente para 10 anos.
porque é em 10 anos que a gente consegue arrumar o Estado. Mas o prazo para fazer essa reforma? Não, 5 anos. Para implementar tudo isso, cinco, né? 5 anos. Então, necessariamente, não precisa ser agora em 2018, né? Não, não, não. Essa lei não, são 2 anos. A gente tem que estar com tudo essa reforma. Você pode ter, planejar em 2018 e implementar em 2018. Algumas, então. Mas a gente quer correr com isso, porque a gente está muito amadurecido. Mas é um ano difícil. Então, olha, então vamos rever todos os incentivos fiscais. Isso está lá na PEC. É uma obrigação que a gente passa a ter. Porque aí você trata da receita, você não trata do gasto. Quando você trata do incentivo, você está preocupado com a receita. Quer dizer, não é só gasto, é receita. Quando você fala reforma administrativa, você está falando na capacidade de você fazer gestão pública. O senhor já tem em mente quais são os órgãos do governo que poderiam ser extintos com a reforma? Qualquer coisa que fala isso... Você falou no DETRAN, virar uma superintendência, transformar a Secretaria de Cultura em uma Secretaria Adjunta da Educação, enfim. Nós vamos primeiro discutir o seguinte, que é papel do Estado fazer cultura, como eu acho que é? Vai ter que fazer cultura, então... Entendi. Então, como que ela vai funcionar? O DETRAN tem que funcionar? Vai ter que funcionar. Quer dizer, o nosso papel é discutir, de fato, o papel do Estado, a função que ele tem que desempenhar. Além disso, tem um item mais importante da PEC, que é, além de tudo isso, você tem que ter uma lei da eficiência do gasto. Porque o que a gente sabe, a gente diagnosticou que o governador... por isso o governador se empenhou nisso, é que assim, além de a gente gastar muito, a gente gasta mal. Mas não tem isso por causa da eficiência, não, por causa da eficiência. Nós queremos fazer com que, e para nós ser eficiente, gastar mal no sentido de que você gasta para produzir resultado. Quer dizer, o que a gente quer é verificar de fato o seguinte, nós temos que gastar para produzir resultado. Quer dizer, existe uma discussão, por exemplo, que fala que a saúde, vai muito dinheiro para a saúde e não produz resultado. É verdade isso ou está faltando só dinheiro? É só dinheiro que falta na saúde? O problema é gestão, o problema é dinheiro ou os dois? Isso é eficiência do gasto, porque fica muito simples, Rafael. Fala, manda mais dinheiro. Quer dizer, não necessariamente é dinheiro. Não necessariamente. Na educação, se você comparar o que relativamente gasta por aluno com outros estados que gastam por aluno, os resultados são diferentes. Quer dizer, isso você pode já comparativamente verificar o seguinte, olha, a eficiência não é a mesma. E por que que não é a mesma? Mesma coisa na saúde. Na educação então, é mais fácil fazer aferir, né? Não, na saúde também dá. Tudo dá para você aferir, porque não faz sentido você gastar um dinheiro para não ter resultado. Uhum. Quer dizer, esse é o princípio mais moderno que existe na gestão pública. Você existe para produzir resultado. Se você então encaminha o dinheiro para alguma área, você tem que produzir. É igual o caso da segurança. Produziu o resultado. Você gastou mais com a segurança, produziu o resultado. Uhum. Quer dizer, demonstrou, você tem claramente isso pelos indicadores que se mede se tem mais ou menos segurança. Então, o senhor está tocando nesse ponto, a gente vai insistir na questão da saúde, porque teve uma pesquisa Ibope divulgada. Que é o pior, problema do governo Pedro Táxi, é a saúde. Eu vi 37%. Né? Foi o problema de outros governos também. Não, né? Eu vi um número 70% tão descontente. Não, eu acho que é 37%, aí 11%. Porque é ruim, péssimo, regular. Não, eu vi qual que é o pior problema? 37% dos entrevistados disseram que a saúde é o maior problema do Estado. Ah. Aí depois vem segurança, educação, estrada. Enfim. Aliás, isso é que é o principal um problema. Pouco as prioridades do governo. E aí eu vejo, já se passaram vários secretários pela Secretaria de Saúde. A gente tem problemas com os hospitais filantrópicos, os hospitais regionais, com a farmácia de alto custo, com falta de medicamento, com descontentamento dos servidores. Né? Tem problemas em todos os setores da saúde pública no estado. O problema é recurso, o problema é gestão, o que acontece, secretário? Olha, eu acho que é uma combinação de tudo isso, mas olha, tudo isso que você falou está melhor agora do que no passado. Quer dizer, uma hora você falou de UTI, o número de UTIs que o governo Pedro Táxi fez foi 3 vezes mais do que existia no governo anterior. Quer dizer, é que há um déficit muito grande e você não resolve. A demanda aumenta todos os dias. E você não resolve da noite para o dia. Quer dizer, você também sonhar com uma varinha de condom, não dá certo. Quer dizer, o que a gente tem que ter consciência é que pode melhorar. O que a gente acha que vai acontecer ano que vem é que vai ser melhor. Vai resolver todos os problemas? Não, não vai ser melhor. E se você ficar parado, aí vai ficar pior 2018, vai ficar pior 2019. Uhum. Quer dizer, então você não tem absolutamente maneiras de você resolver um problema estruturante, estrutural do Estado e que vem acumulando por erros do passado e não é para culpar o passado.
É porque foi assim. Mas a gente também tem problemas. Eu vi uma resposta da Secretaria de Saúde com relação à falta de medicamento, que há 3 anos não consegue fazer uma licitação. Bom, aí é um problema de gestão. Então é uma coisa absurda. Licitação você tem que preparar. Tá, eu não sabia disso, mas que é desse tamanho o problema de 3 anos sem fazer licitação. Mas aí é o problema seguinte, mandar mais dinheiro significa alguma coisa para um caso não, como esse? Não, claro. Não, quer dizer, então o que a gente está preocupado, e o governador está preocupado com isso, e é verdade, porque quem estabelece no ano de 2017, em 2018, um ano eleitoral, né, que ele é potencialmente candidato, mas ele não está tratando disso agora. Mas isso tem que ser, se ele quiser viabilizar sua reeleição, tem que melhorar a saúde. Aí é o seguinte, não só melhorar a saúde, mas estabelecer uma política para o Estado. Sim, claro. Quer dizer, se ele vai continuar, ele quer continuar num governo melhor. Claro. E por que ele vai esperar ele se eleger para continuar governando ou deixar o Estado melhor, deixar o seu legado, ele tem, né, que deixar o Estado melhor, até para ele mesmo governar melhor. Sim. Essa novela da PEC, na verdade, é porque o governo negociou muito, negociou no sentido de conversar, para ir para a Assembleia, com tudo esclarecido, conversando com os poderes, conversando com os servidores, conversando com os autores e atores da sociedade mato-grossense, para quando fosse para a Assembleia, tivesse um caminho já esclarecido para ninguém ficar surpreso. Tanto é que quando entra na Assembleia, a Assembleia já conhecia e foi rápida a aprovação de uma PEC. É que ela demorou para isso, sabe por quê? Porque as conversas foram... Congelamento de 10 anos, depois de 30 para 5. Mas isso é normal, né? Sim, no claro, processo, é natural. No processo democrático e para ir para um legislativo que tem que fazer esse papel, é muito natural. Eu acho muito natural. Tanto é que eu acho até que tenho certeza que eles melhoraram. Por exemplo, 10 anos era muito. Mas não é que era muito, é que 10 anos, gente, tem uma noção que é daqui a muito tempo, mas não é. Quer dizer, aí baixou para 5. Aí ficou mais fácil aí o diálogo. Quando você conversa, dialogar com os atores todos, fica mais fácil. Quer dizer, mas 10 anos, talvez daqui a 5 anos, se der certo, pessoal, vamos continuar que está dando certo. Mas tudo bem. Talvez isso não dê certo, porque não é para dar certo. Reforma tributária em ano eleitoral. Reforma convém. Tributária, ele é um assunto. Eu posso até agora falar até como Guilherme, como cidadão e economista. Quer dizer, não dá para fazer reforma tributária num Estado. Você tem que fazer, do meu modo de ver, a reforma tributária tem que ser da federação do país. Quer dizer, o grande problema de uma reforma tributária que a gente não consegue avançar é por conta do chamado federalismo fiscal nosso. Agora, o que a gente pode fazer são reformas para melhorar a eficiência tributária do Estado, regras próprias que existem só aqui, que precisam ser eliminadas, simplificando. Quer dizer, isso poderia ser feito. Quer dizer, que é inclusive uma aspiração do contribuinte, é você simplificar o sistema tributário do Estado de Mato Grosso. Mas imaginar que nós vamos fazer uma reforma tributária separada do país, ninguém pode imaginar. Porque nós vivemos numa federação. É. Federação essa que, pela característica dela, tem que ter a guerra fiscal, que a gente não pode ficar fora da guerra, porque senão nos atropelam aqui. Quer dizer, então, eu acredito em reforma tributária, Rafael Cereja, quando o Brasil decidir fazer uma reforma tributária, e nós vamos tentar entrar dentro dela para discutir. Internamente, no Estado de Mato Grosso, nós podemos fazer reformas para poder simplificar o nosso sistema tributário e ser mais justo possível. A gente continua na linha das reformas, e a reforma da Previdência Estadual também é um assunto polêmico, com um déficit de 553 milhões em 2015. Esse ano já vai ser um bilhão. Em 2017. Ué, e aí, como faz para evitar em 2017? Também você falou da reforma da Previdência. Quer dizer, a Previdência é o seguinte, ele tem um déficit financeiro da Previdência, que é o anual. Quando fala financeiro, é o que acontece no ano. Não é o déficit que vai acontecer daqui a 30 anos, que é o atuarial. O déficit financeiro de 2017 já foi um bi. Quer dizer, em 2018 nós estamos prevendo que vai ser um bi 18. Um bi 118, quer dizer, vai aumentar mais 118 milhões de déficit financeiro. Sabe como que é déficit financeiro? É como se o pensionista fosse o ativo. É como se ele estivesse na ativa. Quer dizer, ele não está recebendo pelo MTPREV. Ele recebe pelo MTPREV, mas com o dinheiro que a gente manda para o MTPREV, que é o déficit financeiro da Previdência. Esse é o problema.
Eu queria fazer uma pergunta política. Não, eu só queria, só rapidamente, eu sei que a gente está com o tempo estourado, mas um número me chamou a atenção na LOA de 2018, é os valores do orçamento para o ano que vem para assistência social e cultura. Caiu muito, né, secretário? Pelo menos os números que eu tenho aqui, assistência social e cultura, os orçamentos passaram de 50 milhões e 59 milhões, respectivamente, para 14 e 42 milhões. Eu acho que 14 milhões é a cultura. Não, 42 é a cultura, deve ser 43 a cultura. E 14 milhões assistência social? O orçamento, eu sei da cultura, porque eu fui atrás desses números que já tinham me questionado. As setas, ela é prioridade para o governo Pedro Taques em função de dois programas que existem lá. E que um foi aprovado no último semestre, que a gente sabe que tem uma insuficiência orçamentária, que ele foi aprovado agora, que é o ganha-tempo. Ganha-tempo aqui em Cuiabá, em várias cidades. Quer dizer, nós vamos ter necessidade de encontrar, vamos ter que cancelar o orçamento de alguém e passar 18 milhões só para o ganha-tempo das setas. Que é quem vai ser construído no CPA, no né? CPA, no CPA, parece que vai ter no Cristo Rei. Isso. Quer dizer, e vai ter em várias cidades, isso. Rondonópolis e tal. Então, há uma insuficiência de 18 para esse programa que é prioridade. E que é uma parceria que você tem que garantir, porque senão, se você faz parceria e não garante a contrapartida, você não funciona. Então, eu sei que tem 18 milhões a mais para a gente resolver para a seta. E também faltou uma parte do programa Pro Família, que é de cerca também mais ou menos de uns 20 milhões. Certo. Quer dizer, que vai ser acrescido. Quer dizer, na hora que abrir o orçamento, uma decisão. Para remanejar? Vai ter que remanejar para poder esses dois programas que são prioritários serem executados. Mas por que agora, que a cultura não já? A cultura vai executar praticamente os recursos que ela executou esse ano, no ano que vem. Okay? Certo. Tá bom, porque aí eu acho que é o possível. Quer dizer, é a tal do limitar o gasto. Quer dizer, tem um programa de limitar o gasto. Quer dizer, mas a DRE. Da cultura, ele executou 130% esse ano. Então, não tem, em termos orçamentários, muita perda. Certo. Como é que o senhor analisa? O senhor acha que é possível o governador reverter essa rejeição que as últimas pesquisas divulgadas apresentaram? E o senhor acredita que é possível a reeleição? Ou existem outros nomes dentro desse grupo que também podem ser levados em consideração para vir? Inclusive o Mauro Mendes, né? No qual o senhor já foi secretário. Eu posso falar de uma última pesquisa que todo mundo conheceu, e eu conheci no detalhe, que é a pesquisa do Ibop. Na verdade, não tem nenhum grande favorito nessa eleição. Quer dizer, nem o Mauro que está ali fora, né, que tem uma avaliação positiva da gestão que ele fez em Cuiabá, que me orgulho de ter participado, como também não tem ninguém na frente. Quer dizer, o Pedro Taques é o que tem em termos do Estado, em alguns cenários ele sai na frente de todo mundo. O Mauro está bem em Cuiabá, está bem, quer dizer, então você não tem de fato nenhum favorito. Quer dizer, agora só que eu acho o seguinte, estão disputando esse cenário pessoas que estão no mesmo grupo político. Quer dizer, todos... Ou seja, não tem adversário, quer dizer, não tem oposição. Quer dizer, então né? Vai ganhar esse grupo. Uhum. Vai ganhar esse grupo, com independente certeza. De quem seja o candidato. O que eu acho é o seguinte, esse grupo tem que se entender e encontrar uma fórmula de ir para uma eleição unidos. Porque senão vai ganhar esse grupo dividido. Alguém ganha dentro do grupo. Você acha que essa união é possível? Eu acho que é, até porque política é um raciocínio que é feito em função dos cenários que você vai encontrando e de opiniões que você vai captando e a leitura que você faz desses cenários. Eu acho, então, que a eleição não tem um vencedor antecipado nesse momento. Nesse momento da pesquisa do Ibope, quem ganha a eleição é o Pedro Taques. Ana Carla, obrigado pela sua participação aqui. A você de casa também, o nosso muito obrigado e até o nosso próximo encontro. Tchau. Conexão Poder. Oferecimento Mobile Escritórios. Maior criatividade por metro quadrado. Residencial Vale das Palmeiras. Seu apartamento rápido, fácil e incrível. Tubarão Esportes. A força do esporte.
realce persianas para os ambientes mais charmosos e Titânia Telecom, soluções para conectar negócios e pessoas.